the revolution. Deixa eu pensar em você. Nossa, que delícia. É o amor que está aqui. Amor, I love you. Que gostoso, né? Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. O nome dela é Jennifer. Caralho, porra, sou sujeita. Sou filha da puta, sou nessa. Não tem nada pra fazer e fica nessa agonia. Fala de mim, pensa em mim, 24 horas por dia. Fala de mim, pensa em mim, 24 horas por dia. Fala de mim, pensa em mim, fala de mim, pensa em mim. A lot of your blinks, they're wondering, when is your next comeback? Na vida da Terra. Vai ser lindo! Uma beleza mesmo! Pena que vai demorar uns 450 milhões de anos e a gente não vai estar aqui pra ver. I can speak Thai because I'm Thai. Jura? Jura? Sério? Dá pra imaginar que essa carteira, ó, olha que coisa mais linda! Quanto custou fazer essa carteira? Ana, você não vai acreditar. Custou R$3. Três? R$3. Três? R$3. Vocês acreditam? R$3? R$3. Com paninho, com tecido, com todos esses detalhes? Sim, R$3. Três? R$3. R$3? R$3. Morfão. Cheira a manteiga derrete. 여러분, 눈 감고 소리만 들어보세요. No lo puedo creer. ¿Y estas dos bolsetitas? Mire qué preciosas son. ¿Cuánto te gasta para hacer una de estas? No te vas a creer, Ana. Solamente R$3. ¿3 reales? Sí, R$3. ¿Tres? R$3. No lo creo, R$3. R$3. ¿Cuál tejido, la textura, el todo los detalles? Sí, R$3. ¿Tres? R$3. ¿3 realitos? Sí, R$3, pendeja. No mames, ¿3? Oh. I have to call you. Brendan. ¿Qué hablo? Hello. Que gostoso. É bom, né? Esse forno sou eu. Usted es la culpable de todas mis angustias y todos mis... Like it.
Oi gente, aqui é a Fernanda, espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Eu sei que eu peço toda vez, mas é muito importante. Compartilha nas suas redes sociais, posta lá no seu grupo do WhatsApp, no seu Twitter, enfim, compartilha pra todo mundo pra me ajudar. E comenta aí o que você achou do vídeo, que eu vou estar lendo todo mundo, beleza? Então isso, até o próximo vídeo.